já chega dando um like, porque o chão é lava e vamos ter que tentar escapar. Será que a gente vai conseguir? Não sei. A escola tá cheia de lava. Quem pisar na lava já sabe o que acontece, né, Marcos? Vai, vamos lá. A gente tá no ginásio agora da escola. Oh. Oh. Você tá aqui comigo? Tô. Você tá em outra? Ah, eu tô te vendo. Eu peguei uma bola. Me espera. Peguei uma bola. Quase que eu caio. Vou jogar essa bola na lava. Tchau. Dá ela pra mim. Onde você pegou a bola? Dá pra pegar você? Pera aí. Não dá. Não. Vamos lá. Let's go, vai na frente. Ui! Isso é um checkpoint? Isso é um checkpoint? Não sei. Eu espero. Oh, não! Check. A gente tá em outro lugar. Olha. Salte para segurar cordas e canos. Quando você mirar nele, você clica o left click. Esse clique? É. Ah, passo. Oh! E aí clica space. Space! Let's go! Minha vez. Tenta você, vai. Esperando. Boa, Marcos. Ah, de primeira, entendi. Pera aí, ó. Ah, uma bola. Não, bola! Ai, eu cliquei. Não! Eu cliquei no teletransporter. Peraí, não. Entra nele pra você ver onde eu tô. Ah, aí, ó. Eu vou agora pra cá, ó. Você caiu? Não, olha isso. Eu tava aqui, né? É. Eu pulei da lava e eu escalei aqui. Eu quase caí na lava. Ah, eu entrei de novo no teletransporter. Ah! Tô te esperando. Aí. Let's swing! Go. Nossa, tem muito cano aqui, ó. Boom. Chacalaca. Super jump, e agora? Trampolim. Salte na hora certa em trampolins para ir mais alto. Tá. Pum e pum. Boa. E essa pedra aqui? Eu tô num lugar secreto aqui, Marcos. Onde eu cheguei? Ah, era lava. Vai lá. Let's go. Pum. Boom. Splumpt. Cheguei. O betume é grudento. Use-o para... Cai no lava. Marcos, acho que você caiu. Eu caí mesmo. Pera. Não! Let's go! Consegui. Os pais deslizaram uma distância quando estiver... Não consegui terminar de ler. Telepastor! Não! Vamos lá. Continua. Opa! Uepa! Ah, isso aqui não teletransportou? O que ele fez? Nada. Ah, um checkpoint. O verde é checkpoint, Marcos. É! O verde é checkpoint. E aqui? Tem que ir lá em cima? Não. Não, tem um trampolim embaixo. Tem alguma coisa errada aqui. Tem trampolim embaixo. Ah, é por aqui mesmo. Boa, Marco. Por aqui. Oh. Opa, que isso? Oh, agora é difícil. Ah, tem que pular ali, ó. Ui! Nossa! Sério? Ui, agora a gente saiu. Oh, agora a gente chegou na escola. Uou. Tá tudo pegando fogo. Cuidado, Marcos. Uou. Cuidado, essa lava tá subindo, hein? Tá dando a sensação que ela tá subindo. É sério, ela tá se mexendo muito. Consegui. Chegamos? Eu consegui. Let's go. Let's go, boy. Novo personagem disponível. Marco ganhou uma flor, uma margarida. Eu ganhei um novo personagem, o que mais? Ganhei uma barba vermelha, uma lança e uma mochila. O que eu vou fazer com uma mochila na lava? Nada. Vamos lá. Abriu a porta! Aquela porta trancada, yes! Abriu! A que tava fechada, agora sim. Agora, vamos lá. Aquela porta trancada abriu. Vamos. Vamos lá. Do outro lado. Let's go! É por aqui? Aqui! Aqui! Eu entrei! Por aqui! Let's go! Vamos lá! Problema no trampolim! Peguei uma bola de basquete! Nossa, muita lava! Dá pra pegar? Deixa eu ver! O que eu faço com essa bola? Joga na lava! Ah não, eu quero jogar ali na cesta, ó! Tem que ir muito lá! Fraco! Tchau! Não! Aqui tem uma bola! Outra bola, ó! Aí, caí! Pera, deixa eu ver se eu consigo agora. Olha! E vai! Não, muito fraco. Tchau. Vai. Olha, eu peguei um livro, eu vou jogar na lava. Por aqui. Ah, eu caí.
Eu caí. Deixa eu tentar de novo, agora eu vou jogar forte, eu fico olhando. Aperta aí. Flupt! Quase! Ah. Nossa, a lava tá subindo, pera. Agora. Checkpoint! Opa, subi de nível, hein? Nossa, subi de nível pra nada, já caí na lava. Aqui. Pula. Pula. E pula! Ui! Uma bexiga? Uma bexiga. Toma. O que é isso? Pra você pular! Nossa! Boing, boing. Opa, esse daqui deve ser pra segurar. Boa. Checkpoint. Dá pra enterrar aqui, ó, nessa cesta? Deixa eu ver. Ui! Será? Deixa eu ver se dá pra dar uma enterrada. Não, não dá. Não dá, Mark, pra enterrar. Opa, bexiga. Vamos lá. Peraí. 3, 2, 1. Forte. Pulei! Eu pulei! Chegou? Nossa! Ah! Caí na lava. Muito alto! Caí na lava. Vai. Você consegue! Nossa, tá muito difícil! Pai! Marco, segura essa bola! Quê? Pega aí, pega aí! Ei! Pega a tesoura! Agora! Tinha uma pedra ali. Eu posso te mostrar uma dica? Deixa eu te mostrar uma dica. De novo. Tô. Segura. Olha, pai, deixa eu te mostrar uma dica, pai. O quê? Olha com cuidado. Olha com cuidado. Você consegue escalar. Escalar nas bexigas. Olha, tem outra? Olha, eu vou te mostrar. Olha. Será? É sério? Eu escalei. Deixa eu ver. E por aqui? Ou mais fácil você ir na pedra. Tô tentando aqui. Ah, pela pedra, ó. Pela pedra, Marcos, muito mais fácil. Onde eu cheguei? Cadê você? Aí, ó. Uou! Teleport! Let's go! Pegou a bola! Outra bola! Pula! Pula! Checkpoint! Opa, achei uma bola aqui. Tem alguma cesta? Tem. Não, tá muito longe. Deixa eu ver se eu consigo chegar lá. Vai! Nossa, pra nada. Por aqui, Marcos. Aqui, não é, ó? Quase que eu caí. Boa, checkpoint. Tô dentro da escola de novo. De novo. Essa lava tá subindo. Consegui! Faltou um centímetro pra eu chegar e eu caí. Tô chegando. Agora. Yeah! Ah, eu ganhei um novo mundo! Eu ganhei um novo mundo! Novo mundo? Yes! É. Playground! Eu também. Espada com cabo dourado. Vai. Olha isso. Nossa, óculos 8 bits, muito bom. Novo mundo. Outro mundo, dois mundos desbloqueados. Eles estão onde? Do outro lado? Ali, acho que tá aqui dentro. Deixa eu ver se é aqui. Ah, é aqui, ó. Aqui tem um, vamos entrar nesse? Vamos, é esse. Saltando beirais. Eita, isso parece difícil, hein, Marco? Uou, cuidado com o círculo! Vou dar a volta aqui, ó. Um checkpoint. Uma barra. Opa! Fiz um teleporte aqui, Marcos. Checkpoint! Eu vou cair. Nossa, quase. Boa demais. Outro checkpoint. Tá vindo atrás? Tô. Tá me vendo? Tô. Nossa, foi muito alto agora. Não. Boa! Será que é esse o caminho? Não, aqui. Acho que eu tô... Eu acho que eu tô dando uma volta aqui. Não. Eu acho que também. Eu acho que eu dei uma volta. Não. Eu dei uma volta. Eu tô dando voltas pra nada, ó. Tô no mesmo lugar. É sério. É lá em cima? É
Como que eu chego lá em cima? Não, é aqui, olha. Deixa eu te mostrar. É aqui, ó. Ah, é? Aí. Aqui, ó. A gente deu a volta pra nada. Aqui, o Dire Explorer. Era em cima, aqui, ó. Chegou? Aí. Boa. Let's go. Agora a gente tá ficando pro player. Nossa, quase que eu caio. Boa demais, um checkpoint. A lava tá subindo. Cuidado com a lava. Uf! Caiu na lava. Uf! Yes! Vai ali, vai ali. Nível 3. Vai ali. Tipo ali. Olha. Ah, tem um cano lá em cima, não tinha visto. Mas ele saiu pra alguma coisa? Você vai aqui em cima. Isso é pra quê? Será que tem algum item aí? Nossa, o Marcos fez uma manobra ali. Olha o que eu ganhei, Marcos. Nível 3. Nunchaku. Chapéu de feiticeiro. Eu ganhei também. Máscara de coelho. Eu ganhei um Dali. Um Dali, uma taxinha. Chave. Uma chave mestra. Let's go. Opa. Mais dois mundos habilitados. Agora vai. Peguei uma bebida. Vamos encarar no mundo. Ó, segura essa bebida. Ok? Vamos lá. Opa! Prova do pula-pula. Será que é difícil? Ops! Nossa, olha o que eu tenho! Peraí, eu tô. Olha o que eu tenho, Marco! Um pula-pula, ó. Mas. Esse é o mundo! Não é esse mundo! É outro? Esse é pra praticar! Por que eu entrei aqui? Ou não é? Eu não sei. Eu tô em outro mundo! Eu entrei na prova do pula-pula. Deixa eu tentar aí onde você tá. Cadê você? Não, ah, peraí, deixa eu só pegar esse checkpoint. Falta só mais um aqui. E esse é o último, ó. Eita, agora. Peguei. Isso era uma prova. Foi uma prova. Consegui um osso ocular. Era uma prova. Ali, pai. Onde é? Aqui? Ali é onde eu estou. Certeza? Sim, óbvio. Agora vai. Vamos lá. Peguei. Onde? Checkpoint! Quê? Nossa, eu já. Ai, eu. Entendi. Era um objeto. Ele escorrega, ó. Não, ele não escorrega. Você tem que apertar nele, deixa eu ver. O que você fazer aqui? Ah, olhe pra frente, entendi. Ah. Olha pra cima, olhe pra frente. Ah. Pra cima e pra frente. Ah. Não pode olhar pra lava, senão ele desequilibra, ó. Pra frente. Pra frente. Pra frente. Ah! Conseguiu? Quero passar. Ó, pra frente. Boa! Uma escada, Ah, não, eu caí na lava. Olha pra frente, Opa, uma bola. Onde tem uma cesta aqui? Não tem nenhuma. Então segura essa, Marcos. Ha! Espera! Cheguei. Olhando pra frente. Será que é por aqui? Tô parado. Será que é por... Opa! E essa cesta, será que eu acerto? Agora sim, né? Não é possível. Deixa eu ver aqui. Nossa, tá difícil. Deixa eu ver aqui. Ya! Não pode ser. Eu preciso acertar uma cesta aqui, Marcos, ó. Nossa, nem aqui! Olha, olha, dá a cesta. Cadê você? Pra onde a gente tem que ir? Pra cá? Aqui, olha. Ah. Boa, agora a gente tá de volta na escola. Let's go, estamos chegando. Estamos chegando. Sabe que o tempo conta, aê, né? Yes! O tempo conta, o tempo que a gente termina cada fase. Let's go! Novo personagem! Machadinho, cauda de dragão. Marcos com seu chapéu de pescador. E você? Cabelo dos anos 80. Enfim. Boa demais. Boom! Aí! Mais uma fase habilitada. Aí, vamos lá. Tem que seguir aquela coisa verde, tá vendo? Vamos lá, vamos mais uma? Sim. Ah, que são provas, olha o que eu achei, ó. Prova do brinquedinho. Você vai achando provas. Vamos fazer uma prova ou não? Não, vai já. Ou quer entrar na lava? Lava. Tá cheio de provas. Let's go.
Vamos tentar essa, ver se a gente consegue. Opa! Oh! Uepa! Achei mais uma bola aqui e... Isso daqui tá certo? Ah, tá, é pra segurar, entendi. Entendi. Ups! Ups! Ah! Boa, ele sobe também. É? Não! Segura, pula, segura, pula. Let's go! É você aqui, Marco? Quem? Nossa, agora a gente tá rápido, hein? Onde você tá? Pro. As letras. Uou! Estou profissional. É você aqui? Let's go, boy! I'm a pro player. I'm a pro player. I'm a pro player. Boom, boom, boom. Nossa, muito rápido, Marco, a gente tá indo aqui. Isso tá muito pro. Pra que que eu fui falar? Já caí. Você não é pro. Já caí. Sim! Primeiro lugar! Já chegou? Muito rápido! Boom! Uma touca. Isso foi muito rápido, hein? Ganhei uma touca. Brincalhona. Brincalhona? Brincalhona. Eu ganhei um livro. Nossa, uma espada, Martinho. Livro banhado em enxofre. Óculos 3D. E um bigode hipster. Oh yeah, baby. Eu ganhei o novo melhor tempo. Você também. Yes. Seguindo. Se você gostou do Chão é Lava, escreve nos comentários pra gente continuar fazendo aqui no canal pra vocês, tá bom? E lembrar pra vocês que as camisetas Brancoala estão disponíveis na nossa loja, obviamente, versão azul e versão amarela, além do nosso livrão e da meia Brancoala. E tá por vir também vários novos itens. Segue a gente lá no Instagram, hein? Arroba loja Brancoala e arroba Brancoala. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Fui! Fui!